E aí, galera, quer falar Marinal? Bom, eu estou aqui trazendo mais conteúdo CV9. Então, essa aí é a vila. É um layout razoável. É um CV9 full defesa. Não tem muitos muros level 10, mas é uma base com uma configuração meio estranha. Uma configuração que complica para você fazer entradas com golem. Tá? Esse tipo de layout tende a se defender de entradas com golem. Um estilo de layout meio antigo, quando o pessoal utilizava muito entradas com Golem e Valks, que Valks está muito fortalecida naquela época, que não existia o Brawler. Então o pessoal fazia muito layout desse tipo, porque esse tipo de layout não tem uma parte central, uma coisa que dificulta para entradas com Golem, tá? Por exemplo, quando você faz entradas com Golem e finaliza com Hogs, você quer que tenha uma parte central, porque daí a tua entrada chega no centro da base e tanca as defesas da lateral. Consequentemente, no momento que você entra com os Hogs, fica muito facilitado nesse ponto aqui. Por exemplo, se eu for fazer uma entrada por aqui, pegar o casal, talvez até pegar o castelo, toda essa parte aqui, ó, não está distraída com a sua entrada, porque essa base não tem um meio. Ela é dividida em cinco grandes seções, ó. Entendeu? Esse tipo de base tende a se defender de qualquer entrada com golem. Então, base desse tipo é entradas com golem Brawler, finalizando com Hogs, não funcionam tão bem, tá? Pode ser que funcione meio que na força bruta, talvez quebrar o muro aqui, jogar um pulo para tentar pegar a rainha, ser uma coisa meio estranha, mas não é tão aconselhável, é meio inconsistente nesse ponto. Pode ser que dê PT, mas pode ser que não dê. Então eu prefiro outro tipo de estratégia para a base desse tipo. Talvez até o mesmo serve uma entrada com Golem Ball e finalizando com Lavas e Balões. Pode ser que você faça uma entrada por aqui, jogue um pulo aqui, meio que tenha um certo acesso para a rainha, talvez. É possível que você pegue duas aéreas, uma XP, seu dispersor, talvez até possível que você pegue a rainha, mas é algo que é meio inconstante. Você não tem como ter uma boa certeza nesse aspecto, tá? Então eu prefiro base desse tipo, eu acho muito mais facilitado para qualquer tipo de Queen Walk, tá? Por quê? Porque você precisa, como a base é toda dividida em seções, você também precisa atacar em seções, você precisa fazer várias entradas ao mesmo tempo, entendeu? E outra condição, porque como ela está nessa configuração, está muito espalhada, as construções de fora tendem a não estar tão protegidas. Você consegue direcionar a rainha com muita facilidade em layouts desse tipo. Por exemplo, vamos supor que eu vou fazer um walk por aqui. Eu quebrando esse acampamento com facilidade, quebra essa cabana do construtor, solta a rainha aqui, eu tenho certeza absoluta que a rainha vai entrar, entendeu? Talvez até se eu não quebrar esse acampamento, eu tenho certeza absoluta que ela vai rodar para o lado de cá. Porque ela é dividida em seções, entendeu? Eu posso quebrar esse aqui, ó, quebrar esse aqui com o mago. Eu tenho certeza absoluta que a rainha é muito mais fácil de você direcionar a rainha em layouts desse tipo, tá? Layouts, por exemplo, normais, tem um monte de construções ao redor da base. É muito mais complicado de você direcionar nesse aspecto, tá? Então, uma maneira que o pessoal fazia muito para dar PT em base desse tipo é fazer, por exemplo, um walk. Por exemplo, quebrava aqui, soltava rainhas curadoras, as curadoras na linha da defesa aérea para a rainha entrar de frente e as curadoras não morrerem. Quebrava o muro mais ou menos aqui, pegava essa defesa aérea. Aqui talvez jogasse uma fúria para lidar com o castelo, tá? E a rainha vinha para cá, pegava até essa outra defesa aérea, tá? A rainha na posição do morteiro pega essa defesa aérea. Uma coisa que você tem que saber, isso aí vocês só vão pegar com a experiência, tá? Vocês têm que ficar atacando com o Queen Walk para saber o que a rainha leva no Walk e o que a rainha não leva. Essa defesa aérea aqui, eu tenho certeza que ela leva na posição do morteiro. Se ela levar todas as construções, ela pega aqui. Por exemplo, geralmente ela leva até 4 quadrados, tá? É basicamente assim. Por exemplo, se eu soltar a rainha aqui, ó, a Torre do Mago ela leva, porque ó, o armazém de ouro são 3 quadrados, tá? O armazém de ouro é uma construção 3x3. 3 quadrados, a Torre do Mago está no quarto quadrado. Até aqui ela leva. Se a Torre do Mago tiver um quadrado para trás, ela não leva dessa posição. Ela vai ter que rodar para cá para pegar a Torre do Mago. Tá? Mais ou menos algumas coisas que vocês têm que saber. Tá? Isso aí é uma coisa importante vocês saberem quando vocês forem fazer o walk, que diferencia bastante. Tá? Talvez aí depois de fazer o walk, pegar essas duas aéreas e o castelo, eu poderia até fazer uma entrada com o Golem Baller para pegar essa aérea e essa outra aérea. E finalizaria essa parte aqui com dragões. É uma estratégia que funciona muito bem em layouts desse tipo, tá? Talvez até com Baby Dragon, porque essa parte aqui não tem proteção aérea. E aqui não dá para usar lavas e balões, porque lava e balão não ataca a rainha. Então você precisa de uma tropa que ao mesmo tempo leve as defesas e leve os heróis.
Dragão funciona muito bem. Talvez até Baby Dragon, se você tiver um Baby Dragon level 2. É como eu provavelmente atacaria essa base. Talvez você até poderia fazer um Walk da mesma forma, fazer uma entrada com Rei Valks por aqui, finalizar de Rogues, é algo razoável, tá? Talvez fazer um Walk por aqui, finalizar de Rogues por esse outro lado, porque aqui tem a Torre de Bombas. Também funciona muito bem. E agora eu estou trazendo uma estratégia um pouco diferente, que funciona em base desse tipo, uma coisa que eu não havia pensado ainda. Porque geralmente quando você quer fazer ataques, ele fez uma entrada com Golem, pegou essa defesa aérea, esse castelo, e depois veio com quatro lavas. Ele utilizou Pups para pegar a rainha. É uma coisa que eu sempre comento, que a rainha tem que estar próxima de uma defesa aérea. Nessa situação ela não está próxima, mas essa configuração acabou que acontece uma coisa, que ele vai soltar os lavas por aqui, ó. Ele vai levar essas três defesas aéreas. Como ela é dividida em sessões, ele vai levar toda essa sessão, essa sessão com lava e balão. Entenderam? Os lavas e balões não vão vir para cá. Eles só vão vir para cá depois que tudo aqui tiver destruído, porque está muito longe. Consequentemente, quando eles virem, eles vêm em grupo. Por exemplo, vem dois, três lavas, tudo ao mesmo tempo, com um monte de balão. Nesse ponto, ele joga uma fúria, vai ter um monte de lava aqui em cima da rainha. Esse é o exato momento que ele pega. Em uma outra condição, a rainha vem sozinha, porque o rei tende a ficar mais para esse lado de cá. Entenderam? A rainha está vulnerável nesse ponto. Talvez se tivesse trocado o rei nesse ponto e a rainha aqui, talvez não funcionasse tão bem, porque o rei ele encheu um pouco o saco. Mas essa configuração, a rainha, ela fica vulnerável, tá? Então eu vou mostrar como é que ele fez. Até está levando dois feitiços de esqueleto, que ele meio que desperdiçou. Acho que ele viu que não iria precisar e meio que quis zoar o cara nesse ponto, tá? Talvez ele percebeu que não iria precisar e acabou meio que utilizando o feitiço esqueleto para limpar. Ó, aqui está levando com golem. Por que ele utilizou golem? Tá? Geralmente ele poderia. Alguns podem perguntar, por que ele não fez um pentalava? Porque ele simplesmente chamou o castelo e matou o castelo com os heróis, depois fez um pentalava. Poderia funcionar, tá? Talvez se ele tivesse um casal 10, era mais efetivo nesse ponto. Porque ele tem casal 30, não tem por que ele fazer um pentalava. Ele tem que aproveitar um pouco mais o level dos heróis, entendeu? E uma outra condição, esse castelo está muito protegido. Para eu chamar esse castelo aqui, eu teria que gastar talvez 4, 5 balões, talvez 6 balões. Mas isso já dá um golem, então é muito melhor fazer uma entrada com golem. Aproveita muito melhor o casal, ele vai levar toda essa parte da base e pega até a X besta, tá? Ó, então ele está levando esse ponto, ele já vai soltar o rei, o que é uma coisa boa, tá? Entradas com um golem só, não tem por que tu ficar segurando muito o rei. O rei tem muito mais a função de tancar do que dar o dano, ele vai meio que tancar para a rainha, entendeu? Até porque tem um monte de Tesla aqui, se ele ficar simplesmente segurando demais o rei, o rei ajuda a limpar essas defesas, entendeu? Ó, é um castelo meio chato, tá? Um castelo porque quando ele usa o poder do rei, como tem Valk ali, ó, os bárbaros somem, porque a Valk dá um hit e mata todos, ó. Então aqui está levando esse ponto. Jogou um pois no castelo para dar uma facilitada. Aqui ele vai levar X besta, que é uma coisa boa, tá? X besta, embora esteja em modo solo, ela trava muito. É uma coisa que enche bastante o saco. Ela trava muito qualquer drop. Ó, ele está dropando, ó. Ó, soltou dois balões em cada defesa, que é uma coisa boa. É assim que se dropa nível de CV9. E uma outra condição, ó, percebe, ele vai fazer. O drop dele foi muito bem executado, tá? Foi executado com muita perfeição. Ele está fazendo um drop cadenciado, tá? Cadenciado funciona bem em base desse tipo. Por quê? Porque as defesas aéreas estão longe uma da outra. Cadenciado funciona um pouco melhor. Porque os lavas que estão aqui, ó, só apanham dessa defesa aérea. Talvez, se essa defesa aérea tivesse aqui onde está o coletor de elixir, ele teria que fazer um drop rápido. Porque se ele soltar um lava aqui, esse lava apanha de duas aéreas. Então ele já tem que meio que. Ele é meio que forçado a soltar um segundo lava aqui. Então ele soltou dois lavas aqui. Ele vai esperar essa defesa aérea cair para dropar o terceiro lava, entendeu? Porque ó, ele só tem quatro lavas e três aéreas. Ele não pode deixar um lava level 2 sozinho numa defesa aérea. Ele precisa de suporte de mais lavas. O único lava que fica sozinho é o lava level 4 que está no castelo. Então, ó, a rainha levou. Ó, nesse exato momento que a rainha levou, ele soltou esse lava aqui. Agora esse lava não está mais sozinho, porque já tem mais dois vindo. Entenderam? Uma coisa que funcionou bem. Talvez ele até esqueceu de dropar balão aqui nessa torre do mago, que acabou meio que desgovernando um pouco. O lava level 4, ele tanca muito, tem uma quantidade absurda de vida, ele consegue ficar sozinho numa defesa aérea. Então quando vocês forem fazer drops desse tipo, soltem dois lavas, level 2 numa defesa aérea, e o lava level 4 sozinho é uma coisa que funciona bem. Até porque o lava level 4,
Ele demora muito para explodir. Então, se você meio que soltar dois lavas com lava level 4, é muito possível que ele não morra. Então, acelerou tudo nessas partes aqui da base. Não precisa de nenhuma fúria. Ó, que teve calma nesse ponto. Besta solo facilitou bastante. Aquilo que eu falei, como é dividido em sessão, levou toda essa sessão. É só agora que levar a última parte. Ó, tem três lavas aqui, ó. Essa rainha não vai dar conta, entendeu? Aqui até essa fúria se precipitou um pouco. Deveria ter jogado exatamente em cima da rainha, porque daí todos os pups estariam na fúria. Tá. O que ele deveria ter feito? Deveria ter utilizado o feitiço esqueleto nesse ponto. Ele utilizou o feitiço de esqueleto para limpar. Não sei se ele fez meio que para zoar o cara ou era a ideia dele. Mas se ele joga dois feitiços de esqueleto aqui, mesmo que fosse uma rainha level 40 aqui, ela não ia segurar. Entenderam? Que explodiu, a mão de pups na fúria. Vão acabar com essa rainha. Tá. Então o ataque funcionou muito bem. Até utilizou essa cura aqui, ó, só para dar uma fortalecida, mas eu acredito que nem precisava muito nesse ponto. Os lavas explodiram, ó, quantidade absurda de pups. Com os esqueletos, muito provavelmente a rainha não iria ter chance. Tá? Então, uma boa ideia para ataques desse estilo. Base que tem configurações parecidas. Você fazer uma entrada com um golem, pegar uma defesa aérea, talvez uma X besta, e o castelo. Depois vir com quatro lavas, utilizar feito esqueleto para finalizar a rainha. Pode ser que funcione muito bem, tá? Então, é um ataque um pouco diferente nesse aspecto. Foi uma estratégia muito boa para dar PT nesse tipo de layout, tá? Talvez funcione em outros layouts, uma coisa que vocês podem testar. Mostrou assim, um ataque extremamente forte, tá? Extremamente forte. Sobrou uma quantidade absurda de tropa, sobrou magia, sobrou muita coisa. Então, é uma coisa que vale muito a pena vocês investirem em estratégia desse tipo, tá? Bom, eu vou mostrar o ataque no final agora para quem quiser assistir. Então, só espero que vocês gostem do vídeo e abraço aí, galera. Find your way back home. Don't let me drown.